tratamento adequado das águas residuais é uma etapa essencial para que estas possam ser devolvidas aos meios hídricos em condições ambientalmente seguras. Mas esta é apenas uma parte da história. Tal como acontece na natureza, no grupo Águas de Portugal, nada se perde, tudo se transforma e ganha um novo valor. As águas residuais têm um elevado potencial de reutilização, reciclagem e valorização como matéria-prima para a produção de novos produtos de valor acrescentado numa lógica de economia circular. Com o tratamento adequado, é produzida a água para reutilização em fins não potáveis, como a rega agrícola e de jardins e espaços verdes, lavagens urbanas ou para recuperar ecossistemas naturais. Esta água reciclada, que é também fonte de nutrientes para a agricultura, é uma origem alternativa que contribui para preservar e garantir a sustentabilidade dos recursos hídricos. A matéria orgânica que é retirada no início do processo e a que é produzida nas fases seguintes é encaminhada para um digestor. O biogás, que resulta do processo de digestão, permite gerar energia elétrica verde, que é utilizada para suprir as necessidades destas instalações, contribuindo para a sua autossuficiência energética e reduzindo a sua pegada carbónica. As ETAR podem também receber águas residuais provenientes de atividades agroindustriais e agropecuárias, ricas em matéria orgânica, que podem ser adicionadas ao processo de digestão, contribuindo para aumentar a produção de energia. Quando há excedente de biogás, este pode ser purificado para produzir biometano e hidrogênio verde. Estes gases são 100% renováveis e neutros em carbono e podem ser injetados na rede de gás natural e utilizados como combustível, promovendo uma mobilidade mais sustentável. As lamas que resultam do processo de digestão e o composto produzido a partir destas são ricos em matéria orgânica e em nutrientes como o fósforo e o azoto, pelo que são excelentes fertilizantes orgânicos e baixos em carbono para aplicação na produção agrícola, melhorando a fertilidade dos solos e a produtividade das culturas. E as areias retiradas no início do processo de tratamento? Também estas podem ter uma segunda vida. Depois de devidamente tratadas, tornam-se areias recicladas que podem ser aplicadas no setor de construção civil com vantagens económicas e ambientais. As ETAR do Grupo Águas de Portugal são verdadeiras fábricas de água, onde aplicamos os princípios da economia circular para garantir que todo o potencial das águas residuais é aproveitado. Dar valor à água é um compromisso que assumimos, visando a preservação dos recursos e a sustentabilidade do planeta. Será que no futuro vamos descobrir ainda mais formas de o fazer?